todo mundo vendo a tela. Tem tão pouca gente online, o pessoal tá achando que é feriado. Prontos, estão avisados. Bora começar, né, pessoal? Boa noite a todos e a todas. O Todix. O negócio me deixando meio perturbado, então não sei como é que eu vou falar com vocês agora. Então, pessoal, a gente concluiu, creio eu, e para vocês também, aquela parte de forças intermoleculares, certo? E a última aula foi uma aula prática, prática virtual. Mas foi? E hoje nós vamos começar a falar de funções inorgânicas, certo? Aí depois eu passo para vocês no grupo até onde a AP1 de vocês vai. Como a AP1 de vocês é um pouco atrasada, ela é, eu acho que 2 semanas depois da data normal, então a gente vai avançar em conteúdo que é para a AP2. Então depois eu passo no grupo o que é que vai cair na AP1 e o que é que vai cair na AP2, tá certo? A gente não se estender aqui. Então, sejam muito bem-vindos para mais uma aula de Química Geral. Vamos estudar o que hoje, professor? Vamos estudar funções inorgânicas, especificamente os ácidos e as bases. Certo? Todos me ouvindo? Já temos mais de 6 pessoas. Contando com duas minhas, tem 4 pessoas assistindo a aula. Conteúdo novo. Massa. Sim, vamos começar a estudar as funções inorgânicas. Galerinha. Semestre que vem, se não ano que vem, no próximo, vocês vão entrar em função orgânica. Por enquanto, são as inorgânicas, certo? E quais são essas funções inorgânicas? São os ácidos, as bases, os sais e os óxidos. O que a gente vai fazer aqui? A gente vai dividir em grupos. A gente vai dividir ácidos e bases, depois vamos estudar sais e óxidos, certo? Porque eu botei mais ou menos assim, uma difícil, uma fácil, uma difícil, uma fácil. Pelo menos na minha concepção. Qual o link da aula? Alguém? Deixa eu copiar aqui e colar. Vou botar logo lá. Oi. Copiar link. Grau. Pronto. Beleza, pessoal? Vamos começar por onde? Ácidos e bases. Certo. Ácido é aquele negócio que cai na pele e fica só o osso, né? Rapaz, é o seguinte. Tem uns que são assim. Tem outros que nem o osso fica. E tem uns que dá pra comer de boa. Vocês já comeram ácido? Alguém sabe me dizer aí? Já comeram ácido? Eu acho que já. Quem gosta de vinagre e suco de limão já comeu ácido acético ou ácido cítrico. Vocês já tomaram AS infantil? Ou deram para o seu filho AS infantil? Então você deu ácido acetil salicílico. Ou você limpou a sua pia com ácido muriático. Também é um ácido. Certo? Só que esse aí até que corrói um pouquinho. E tem um ácido fluorídrico que corrói osso e marca vidro. Certo? Então você tem todo aí o ponto de corrosão, que o pessoal gosta muito de associar ácido com corrosão. Comer tá doido? Oxi, tu não bebe suco de limão, não? Nem come vinagre? Ou já tomou AS na vida? Então vocês podem dizer para os seus colegas que sempre que você estiver tomando AS, olha, estou tomando ácido. E não vão morrer por causa disso. Cara, mas o que é que tem a ver? Todos eles são ácidos, galera. Ah, então como é que eu vou definir um ácido? Depende. Pessoal, existem 3 teorias diferentes que são complementares. Certo? Nós temos os ácidos diarrênios. Entenda, tudo é ácido. Só que são formas de você pensar o ácido. Como é que arrênios define um ácido? É toda substância que em água ioniza. Isso aqui é importante, ó. Ioniza
liberando como único cátion H+. Única molécula com carga, único íon com carga positiva que é liberado é o H+. Certo? Para ser um ácido, por Arrhenius. Outra coisa importante que Arrhenius pede é a necessidade de ter água participando. Certo? Pressão. Água ioniza, único cátion H+. Certo? Outra definição que tem, que vocês vão ver mais na química analítica e fisicoquímica, é o ácido de Bronsted, Lowry. O que é que ela diz? É toda substância que seja capaz de doar um próton. Olha que já mudou um pouquinho, né? Toda substância capaz de doar um próton é ácido de Bronsted. Não precisa mais de água. E o ácido de Lewis é toda substância que seja capaz de receber um par de elétrons. Um par de elétrons vocês já sabem, né? É aquelas bolotinhas que eu boto em cima dos elementos. Beleza? Recebeu o par de elétrons, doou o próton, H+, ou quando em água liberou o H+, como único cátion, são ácidos de Lewis, de Bronsted e de Arrhenius. E são coisas diferentes? Na verdade, não são. São definições complementares. Entendam. Todo ácido de Arrhenius é um ácido de Bronsted, que é um ácido de Lewis. Mas o contrário não é verdade. Como assim, professor? Tipo, um ácido exclusivamente de Arrhenius nunca será um ácido de Bronsted. Mas um ácido de Bronsted também será. Mas um ácido de Bronsted também será um ácido de Arrhenius. Ainda não entendi, professor. Tipo assim, pessoal. Olha a definição. O que acontece? Ácido de Arrhenius, o que eu falei para vocês? É um ácido, HCl, que em água libera como único cátion, ó, o único elemento de carga positiva que tem, que é quem? HCl. O H+, não é não? O único elemento com carga positiva. Liberado. Define quem? Ácido de Arrhenius. Agora, olha para o ácido de Bronsted. Ele está liberando H+, sim ou não? Mandei no chat. Ácido de Bronsted. Ele está liberando H+? Ou está liberando H3O+? Hein? Não. Então perceba que eu não posso, se eu olhar para cá, para essa reação química, HCl mais H2O, formando H3O+, mais Cl menos, eu não consigo classificar ele aqui dentro da definição de Arrhenius, porque eu estou liberando H3O+, e não H+. Agora, qual é a definição de Bronsted? Ácido é toda substância capaz de doar um próton. Olha para cá para o HCl, ó. Ele tinha um hidrogênio. A água tinha dois hidrogênios. Agora, olhando os produtos. Eu fiquei com a molécula de água com hidrogênio a mais, ó, 3. E a molécula de HCl com hidrogênio a menos, ficou Cl menos. Vocês conseguem perceber que esse Cl perdeu o hidrogênio ou doou o hidrogênio para a água? Ó, aqui tinha 2, agora tem um 3. É como se esse hidrogênio, ó, tivesse vindo para cá, tivesse sido doado. É como se o HCl doasse o hidrogênio para a água, que é a definição de Bronsted para ácidos. Mas agora olha para cá de novo, beleza? O HCl, ele está ou não está liberando esse hidrogênio? Você consegue perceber que esse H aqui está sendo doado, está sendo liberado na reação, doado. Vocês conseguem perceber isso? Se eu tivesse uma molécula de água aqui, na verdade eu até tenho, aqui a molécula de água. Vocês conseguem perceber que esse hidrogênio está sendo doado para a água? Do mesmo jeito, ó. Sim ou não? Por isso que eu estou dizendo para vocês. Ácido de Bronsted é um ácido de Arrhenius, mas um ácido de Arrhenius não necessariamente é um ácido de Bronsted. Pessoal, é a mesma coisa, são definições, beleza? Agora, para vocês ficarem calmos, por enquanto eu só quero que você se lembre da definição de ácido de Arrhenius. Química geral, vocês só vão usar esta definição aqui. O Lockdown até deu glória. Certo? Ácido de Arrhenius é toda substância que em água ioniza, liberando como único cátion o íon H+. Printem, deixem isso aí salvo bonitinho.
em um lugar para vocês poderem consultar isso aí, tá bom? Ou seja, ó, para cá, ó, a molécula de HCl em água libera H+, é ácido de Arrhenius. A molécula do ácido acético, CH3COOH, em água libera um H+, então também é um ácido de Arrhenius. Qualquer molécula, pessoal, que vocês pensarem, NH4+, o íon amoníaco, em água, ele vai liberar H+, mais NH3. Então, ela é um ácido. Definição é o quê? Que libere como único cátion o H+, único cátion. Isso quer dizer o quê, pessoal? Que essa molécula aqui, ó, NaCO3, que é o bicarbonato de sódio. NaHCO3, desculpa. NaHCO3. Quando eu boto esse cara em água, ele libera H+, mais Na+, mais CO3-. O único cátion que ele está liberando é H+, sim ou não? Hein? Lembra que cátion é uma molécula que tem a carga positiva, um íon que tem carga positiva. O único cátion que está sendo liberado é o H+. Não. Então, ele não é um ácido. Essa molécula aqui, ó, NaHCO3, é um sal. Quando vocês forem ver sais e óxidos, vocês vão ver essa definição com calma. Mas já morreu. Não é um ácido, porque está liberando H+. Quem é o ácido? O H2CO3. Que em água libera 2H+, mais CO3-. Percebe que a única carga positiva que foi liberada foi o H+. Se vocês estão entendendo isso, vocês estão olhando para a molécula, para a reação, e estão vendo que a única carga que está sendo liberada é o H+, vocês entenderam. Beleza? Mas como é que esse negócio de ionizar tem a ver com formar íons, igual o composto iônico? Porque o composto iônico que a gente viu em ligações químicas é formado por íons. Sim, tem a ver com formar íons. Isso aqui é importante, galera. Vai diferenciar ácido de base, ó. Um ioniza e o outro dissocia. Certo? Tem a ver com formar íons, mas não tem nada a ver com composto iônico. A ionização, ó, a ionização é quando o composto covalente forma íons. Eu só tenho ionização quando eu tenho uma molécula covalente. Quem não lembra o que é uma molécula covalente, eu sugiro que vá ver a aula gravada sobre ligações químicas. Tem lá bem direitinho molécula covalente, explicando detalhadamente o que é uma molécula covalente. Por exemplo, HCl é uma molécula covalente, é formada por dois não metais, ó, pelo cloro e pelo hidrogênio. Quando esse H+ é liberado para a água, o que é que está acontecendo aqui, pessoal? Essa ligação aqui está sendo quebrada, ó. Essa ligação aqui está sendo quebrada. Certo? Por isso que eu chamo de ionização. Eu tenho uma quebra da ligação química. Olha essa molécula aqui, ó. Essa molécula aqui é assim, ó. C dupla O H. Eu tenho aqui o H3, três hidrogênios de quebra. Quando ela libera esse H+, ó, esse hidrogênio aqui está sendo quebrado. Essa ligação aqui, ó, está sendo quebrada. Então, está sendo ionizada. Vocês estão entendendo, pessoal? Todo mundo entendeu isso aqui? Ionização, eu tenho quebra de uma ligação química. Certo? Diferente da dissociação, que a gente vai falar já já. Dissociação é o quê? Na+OH-. O que é que acontece quando eu tenho esses dois caras juntos? Carga positiva junto com carga negativa forma o que a gente chama de composto iônico. NaOH, que é uma base, por exemplo. Só que foi formada a ligação química aqui, ó. Tem compartilhamento de elétrons entre o sódio, que é um metal, e o oxigênio, que é um não metal. Não tem compartilhamento de elétrons. Então, que eu tenho o quê? Uma atração eletrostática de uma carga positiva por uma carga negativa. Eu formo um composto iônico. E o composto iônico, quando ele entra em contato com água, por exemplo, ele vai dissociar, ele vai separar as cargas. Na+, mais OH-. Mas, tinha ligação, sim ou não, pessoal?
Ligação de covalente, compartilhamento de elétrons. Tinha ou não tinha? Aqui, ó. Pinhão H. Em people. Tinha ligação covalente? Vamos de novo. HCl. Hidrogênio não metal tem um par de elétrons. Cloro não metal tem um par de elétrons. Eles estão compartilhando esse par de elétrons formando a ligação covalente. Certo? Aí eu pego aqui uma base. Na+, que não tem par de elétron nenhum, com OH-. Certo? O que que aconteceu aqui, pessoal? Eu tenho um composto covalente aqui. Eu tenho um composto iônico aqui. Como é que essa ligação com esses dois vai acontecer? Vai acontecer por atração eletrostática. Uma carga positiva é atraída por uma carga negativa. Então, eu formo o NaOH. Quando eu jogar esse cara em água, vai formar Na+, mais OH-. Só que esse cara não tem ligação covalente. Ele não tem compartilhamento de elétrons. Por quê? Porque ele é um composto iônico. E quando tem essa separação das moléculas que estão juntas no composto iônico, você tem o que eu chamo de dissociação. É uma separação. Certo? É uma separação. É tipo, você está andando com seu colega. Pronto. Bora lá, vamos entender. Vocês têm um amigo? Certo? Amigo. Tem um amigo bem próximo que frequenta muito a casa. Frequentava muito a casa de vocês. Quando esse cara vai embora, tem algum problema, já que ele vai para a casa dele? Hein? Sim ou não? Tem não, né? Vocês têm um amigo. Um vai para casa. Tem problema de separar? Não. É uma dissociação. Agora, quem for casado aí, tem problema do seu marido ou da sua esposa ir dormir fora de casa? Pronto, vocês entenderam então. Isso é uma ionização. Eu preciso quebrar a ligação. Em tese, quando é que o marido dorme fora de casa? Quando se separa. Quando quebra a ligação. Mas se vocês tiverem entendido depois dessa analogia aí maravilhosa, não sei mais o que é que eu invento, não. Vocês entenderam a diferença de dissociação para ionização? Ionização, eu estou separando um casal. Ionização, eu estou separando os amigos. O cara não vai para sua casa. Show? Quando o composto é iônico, a gente chama de dissociação. Quando o composto é covalente, a gente chama de ionização. Certo, mas tem como eu saber se algo é ácido sem conhecer a fórmula? Se ele se ioniza ou não, por exemplo, eu estou olhando para cá. Eu sei que esse cara é ácido porque eu estou vendo que ele está liberando H+. Como é que eu vou saber se um ácido, que alguma coisa é ácido, se eu não souber a fórmula química? Tem sim, galera. Várias características são exclusivas dos ácidos. Por exemplo, ácidos são azedos. Chupe um limão ou beba Coca-Cola. Ácido cítrico, ácido fosfórico. Ela é azeda. Certo? Ela é azeda. Ah, mas Coca-Cola é doce, professor. É, mas ela é azeda. Um pouquinho ela é azeda. Tanto você bota Coca-Cola com limão, é gostoso. Certo? Os ácidos também reagem fortemente com vários metais. Por exemplo, a gente faz no laboratório até. Se eu pegar um parafuso e jogar numa solução de ácido, ele começa a formar gás hidrogênio, a borbulhar. Certo? Isso é normal acontecer. Ácido reage muito com metal. A gente vê isso no laboratório. Formam soluções eletrolíticas. O que é uma solução eletrolítica? Vamos acompanhar essa obra de arte que eu fiz aqui para vocês, que é uma bacia com líquido, onde eu tenho um fio que está ligado na tomada e uma lâmpada que está apagada do outro lado. Isso quer dizer o quê? Que não está passando corrente. Quando eu tenho um composto que não é iônico, que não ioniza, certo? Tipo açúcar, que não forma íons, que não tem carga, esses caras estão se mexendo aí dentro. Como eu não tenho carga, quando eu jogo uma carga negativa, que é a eletricidade, ela não consegue caminhar pela solução para chegar na luz para acender ela. Por quê, professor?
porque é uma solução não eletrolítica. Mas os ácidos, por exemplo, ó, eles quando estão em água, HCl, vamos pegar aqui de novo. Quando eu boto em água, não fica H+, mais Cl menos. Não fica dois caboclozinhos aqui com carga, né? Não, ó. Carga negativa e carga positiva. Tipo essas bolotinhas que eu botei aqui, ó. É ou não é? Elas também não estão se mexendo na solução, só que elas têm carga. Isso quer dizer o quê? Que quando eu jogo uma carga elétrica, essa carga consegue caminhar pela solução e ir lá e acender a luz. Ela conduz a eletricidade. Beleza? É a mesma coisa de eu enfiar um ferro na tomada e eu enfiar um canudo na tomada. Se eu enfiar um canudo de plástico na tomada, leva um choque? Contando que o canudo esteja enxuto? Não. Porque ele não conduz a eletricidade. Se eu enfio um ferro na tomada, eu levo um choque. Porque ele conduz a eletricidade. Uma solução que tem cargas positivas e negativas, elas conduzem a eletricidade. Enquanto que uma solução que não tem cargas positivas e negativas não conduzem a eletricidade. Essa é a principal diferença de uma solução eletrolítica para uma solução não eletrolítica. Eu volto nesse conceito em química analítica com vocês. Em físico-química. Mas você já pega um aqui, tá bom? Teve carga, vai conduzir eletricidade. Beleza, pessoal? Show? Tem até um vídeo muito legal que vocês podem botar no YouTube, se vocês tiverem curiosidade. Eu não vou botar aqui para a gente não perder muito tempo. Que é um cara fazendo uma solda utilizando como extensão um balde cheio de sal. Ele pega um balde, enche de água, joga 2 kg de sal dentro e ele usa como extensão de um ferro de solda. Você vê como a capacidade de condução é grande quando você tem uma solução com muito sal. Depois olha na internet, tem esse vídeo, é bem legal. Outra característica que vocês até vão fazer um projeto de extensão algo parecido. Os ácidos colorem o papel de indicador de tornassol vermelho. Colorem de vermelho o papel indicador de tornassol. Tornassol, galera. O que diabo é tornassol, professor? Meu Deus do céu. Tornassol, pessoal. É um papelzinho que fica numa cor específica para cada pH. pH neutro, ele é amarelo, 7. pH alcalino, básico, ele é azul e pH ácido, ele é vermelho. Ou seja, quando eu pego meu papelzinho de tornassol e jogo dentro de uma solução ácida, ele fica vermelho, te indicando que é um ácido. Ou seja, se for uma fruta, eu posso provar para ver se ela é ácida ou não. Se for um reagente de laboratório, eu posso tentar colocar um pedacinho de magnésio para ver se ele reage fortemente com ele ou não. Se ele reagir, ele é um ácido. Eu posso ver se ele conduz eletricidade. Eu posso colocar um papel indicador de pH, que normalmente é o método mais fácil, para ver se ele muda para a cor vermelha. Ou vocês podem pegar o repolho roxo que vocês vão fazer na prática de vocês. Professor, quero saber se o detergente que eu uso lá em casa, o desinfetante que eu uso lá em casa, ele é alcalino ou se ele é ácido. Você vai pegar o indicador de pH de repolho roxo que vocês vão fazer no projeto de extensão. Vão pegar uma gotinha. Se ele ficar vermelho, ele é ácido. Deu para entender, pessoal? Essas são as características. Certo? Como é que eu vou cobrar isso aqui na prova, meu Deus do céu? Vou perguntar. VOF. Tipo, as substâncias ácidas, quando em contato com o papel de tornassol, elas ficam azuis. Certo ou errado? Verdadeiro ou falso? Aí vocês vão responder, né? Ah, isso, Natália. Falso. Beleza? Entendi. Vocês entenderam também ou só o lockdown que entendeu? Pois é, galera. Há várias maneiras de identificar um ácido. Mas também eu preciso classificá-lo. Como assim classificar? Saber diferenciar um ácido do outro quanto às suas características. Se tem oxigênio ou não tem oxigênio na estrutura. Quantos hidrogênios são liberados em água por cada molécula de ácido? A força daquele ácido são modos de classificação. Do mesmo jeito que você classifica as coisas em casa. Professor, eu não classifico nada em casa, não. Classifica, principalmente mulher que é organizada, classifica.
Eu duvido que você bote a panela grande no canto da panela pequena. Bota? Não bota. Tô mentindo? Você tem um armário de panela. Tem o canto das panelas grandes, tem o canto das panelas pequenas. Tem o cantinho das colherzinhas de chá, tem o cantinho das colherzinhas de sopa, né não? Você tá classificando. Certo? Beleza, vamos começar. Classificação quanto à presença de oxigênio. Eu tenho os hidrácidos, certo? Que são ácidos que não possuem oxigênio. Hidrácidos. Exemplo: HF, HCl, HBr, HI, H2S, HCN. Só esses aqui mesmo, tá bom? Vocês estão vendo algum átomo de oxigênio nessas moléculas aqui? Não, vocês não estão vendo. Ou seja, são hidrácidos. Não tem oxigênio. E os oxiácidos, adivinhem, pessoal, eles têm oxigênio na estrutura. Exemplo: H2SO4, HClO3, H2CO3, HNO3, H3PO4. Perceberam que tem oxigênio aí, né? Só isso para classificar? Só. Pelo menos quanto à presença de oxigênios. Ou ele é hidrácido sem oxigênio, ou ele é oxiácido com oxigênio. Mas eu também posso classificar quanto ao número de hidrogênios ionizáveis. Que diabo é isso? É o tanto de hidrogênios que ele libera quando eu coloco ele em água. Por exemplo, HCl está liberando quantos hidrogênios aqui, people? Um. Então ele é monoácido. Quem já jogou porrinha sabe o que é isso. O que é mona? É quando eu tenho um palito só na mão. Duvido que alguém jogue porrinho hoje em dia. Eu jogava muito quando era criança. Certo? Mono quer dizer um. H2S. Olhe. Dois hidrogênios. Diácido. De por quê, professor? Porque é dois, meu filho. Agora olhe. H3PO4. Três hidrogênios. Eu dou um doce para quem me disser qual é a classificação. Digam aí no chat. Isso. Didi, Patri. Triácido. Agora, o H3PO3, pessoal, tem dois hidrogênios. Então, ele é diácido. E o H3PO2 é monoácido. Por que é que os que têm oxigênio são diferentes? Presta atenção, pessoal. Não sei se vocês repararam. Na estrutura tem quantos hidrogênios? Aqui, um. Liberou quantos? Um. Na molécula tem quantos? Dois. Liberou quantos? Dois. Aqui tinha quantos? Três. Liberou quantos? Três. Aqui, ó, eu tenho três. Mas eu liberei somente quantos? Dois. Opa, pera lá. Aqui eu tenho três. Mas eu liberei quantos? Somente um. Por que que isso acontece? Conseguiram perceber? Principalmente aqui, com os que tem oxigênio, ó. PO4, PO3, PO2. Esse aqui do PO4 liberou triácido. Esse do PO3, diácido. Esse do PO2, monoácido. O lockdown percebeu. Porque com os oxigênios são diferentes. Certo? Galera, nos hidrácidos, esses aqui são hidrácidos, tá bom? Vocês já viram lá que quando não tem oxigênio em sua estrutura, ele é classificado como um hidrácido. Nos hidrácidos, o número de hidrogênios que está aparecendo aqui na estrutura vai ser o número de hidrogênios ionizáveis. Certo? Beleza? Os hidrogênios que aparecem na estrutura são os ionizáveis. Ou seja, se é um, é monoácido. Só olhe para cá, não precisa nem ver para cá, não. Se é dois, é diácido. Aqui nos oxiácidos, pessoal, para saber o número de hidrogênios ionizáveis, o mesmo tem que estar ligado a um oxigênio, aonde? Na estrutura. Ou seja, para que eu saiba quantos hidrogênios ionizáveis eu realmente tenho em um oxiácido, eu preciso ver a estrutura da molécula. Certo? H3PO4, por exemplo, ó, o que é que eu estou dizendo aqui para vocês? Hidrogênio ligado ao oxigênio. Eu tenho quantos hidrogênios ligados a oxigênios aqui? Me respondam no chat, em números, para ser mais rápido.
Quantos hidrogênios eu tenho ligados ao oxigênio? Dois não, Natália. Três. Ó. Um, dois, três. Então vai liberar três. Ele é um triácido. E aqui, pessoal, tem quantos hidrogênios ligados a oxigênios? Então ele vai ser o quê, Eduarda? Diácido. Pessoal aí que é do norte vai falar diácido, professor. Diácido. E esse aqui tem quantos hidrogênios ionizáveis? Quantos hidrogênios ligados ao oxigênio? Então, aqui o jogador de porrinha responde. Ele é um monoácido. Vocês entenderam? Como é que eu vou cobrar isso na prova? Se eu cobrar a classificação de oxiácido, eu vou ter que colocar a estrutura para vocês. Eu não vou pedir para que vocês façam a estrutura de Lewis delas. Certo? Eu sou bonzinho. Eu vou colocar a estrutura. Mas se você não lembrar que tem que ter o hidrogênio ligado ao oxigênio, aí, se você não lembrar, você vem conferir, porque é online. Se você não quiser conferir, aí tchau. Tem não, Natália. É isso mesmo. É olhar para ali. O que é que pode ser uma pegadinha? Isso aqui é uma pegadinha. Se eu colocasse só a estrutura. Porque você estaria tentado a dizer que os dois eram triácidos. Mas quando eu coloco a estrutura, não tem pegadinha. Porque é só você lembrar que eu preciso que o hidrogênio esteja ligado ao oxigênio, beleza? O lockdown entendeu, e vocês? Me digam aí, galera. Eu paro quando vocês me perguntam. Paro mesmo. Volto até o conteúdo, se precisar. Show. Rafael Rabelo. Rafael, tu é o Rafael do controle de qualidade, né? É isso mesmo. E aí, cara, tudo bom? Pensei que era novato, ó. É porque acho que aconteceu umas coisas, acabei reprovando essa cadeira, eu tô refazendo agora. Ah, você vai passar, relaxa. É quase no final já, né, do percurso aí, a fazer as primeiras cadeiras. Eu não era seu professor. Tô brincando. São da legião da humildade pra mim. Bora lá, ó. Também podemos classificar um ácido quanto à sua força. Certo? Já classificou quanto a se tem oxigênio ou não, e quanto ao número de hidrogênios que ionizam. Agora ele vai classificar quanto à força do ácido. Tipo, quanto que ele vai ser corrosivo? Isso é a força do ácido? Não. Na verdade, pessoal, corrosão não tem nenhuma relação com força. O fato de um ácido ser corrosivo não quer dizer que ele é mais forte. Beleza? Então, o fato de um ácido não ser corrosivo não quer dizer que ele não seja forte. Então tem a ver com o que é a força de um ácido? Com a capacidade de ionização. A força do ácido está diretamente ligada à quantidade de hidrogênios que ele libera quando ele está em água. Certo? Como assim? Tipo assim, vamos supor que um ácido, ao ser adicionado em água, olha aí, eu vou jogar 20 moléculas de HCl em água. Virou 20 H+. Ou seja, ele se ionizou completamente. Beleza? Qualquer ácido que tenha essa característica, eu chamo de ácido forte. Certo? Esse ácido seria um ácido forte. Todas as moléculas de ácido ionizaram. Entenderam isso? Quanto mais, comparativo de moléculas, quanto mais moléculas ionizarem, mais forte é o ácido. Aí, galera, eu preciso determinar uma coisa chamada de grau de ionização, que é isso aqui, ó. Grau de ionização. É uma porcentagem de moléculas que se ionizam em relação às moléculas que eu adiciono. Certo? E a fórmula é a seguinte, ó. O número de H+ formados dividido pelo número de moléculas de ácido vezes 100. É uma porcentagem. É um cálculo percentual. Certo? Eu adicionei 20 moléculas e ionizou 20, vai dar 20 dividido por 20. Até 20 dividido por 20 é 1. 1 vezes 100 é 100. 100% das moléculas ionizaram. Aí, galera, caso o valor do grau de ionização for maior que 50%, maior que 50%,
O ácido é classificado como ácido forte. Por exemplo, se eu jogo 20 moléculas, ionizam 17, sobram 3. Vamos lá? Fazendo a conta, ó, vou usar a fórmula. É essa conta aqui que vocês teriam que fazer. Quantos H+ liberou? 17. Quantos eu coloquei no total? 20. 17 dividido por 20 vezes 100. 0, 17 por 20, se você dividir, vai dar 0,85. 0,85 vezes 100, 85%. Essa conta é difícil, pessoal, para fazer? Sim ou não? Vocês entenderam? Como é que eu vou extrair os valores? Número de H+. Não entendeu ou é difícil, Natália? Não entendi. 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 Então vamos lá para quem não entendeu. Deixa eu voltar. O que é que eu estou classificando aqui? A força do ácido. Como é que eu classifico o ácido pela sua força? Quanto mais hidrogênios ele libera em solução. Certo? Se um cara, tipo assim, como é que você classifica se um vendedor é bom? Se eu te dou para vender 100 laranjas. 100 laranjas. E tu vende 90 laranjas. Tu vendeu muito ou tu vendeu pouco? Hein? De 100, tu vendeu 90. Como é que eu calculo quantos por cento de laranja você vendeu? 90 dividido por 100 vezes 100. Assim que eu faço a conta. 90 dividido por 100, pessoal, é 0,9. Vezes 100 é 90%. Ou seja, das minhas laranjas, você vendeu 90% delas. Essa mesma conta aqui, ó. Eu tinha, ó, 20 laranjas. Vendi 17, sobrou 3 para mim. 17 dividido por 20. Entendeu agora? Eu acho uma porcentagem do número de hidrogênios que foram ionizados, ou do número de laranjas que foram vendidos, se você quiser usar analogia. Certo? Eu vou usar esse valor dividido pelo total. Quanto é o total? 20. Certo? Aí, galera, como é 85%, ó, e se for acima de 50%, ele é classificado como forte, o H, eu teria um ácido forte. HCl, por exemplo. Agora, se esse grau de ionização ficar entre 5% e 50%, eu chamo de ácido moderado. Ou seja, se eu pegar um ácido qualquer, liberou 9 e sobrou 11, 9 sobre 20 agora, né? Eu não só liberou 9, eu não só vendeu 40 laranjas das minhas 100 que eu te dei para vender. Tu vendeu muito ou tu vendeu pouco? Mais ou menos. Vendeu ali na média. 40 laranjas tava bom. Vendi mais no outro dia. Então, ó, 45%. Isso é moderado. E se for menos que 5%, é o que eu chamo de ácido fraco. Ou seja, de 40 moléculas, só liberou uma. Ou seja, 1 dividido por 40 vai dar 0,025 e vai dar 2,5%. É menor que 5%, 2,5%? É. Então, um ácido fraco. É a mesma coisa. Se eu te dou 100 laranja para tu vender e tu me vende 3, o que é que eu vou fazer contigo? Vou te demitir, meu irmão. Não sabe vender nem laranja. Então, é um vendedor fraco. Porque vende pouco do que eu te dou para vender. Enquanto quem vende 90 é um vendedor forte. E quem vende 40 é um moderado. Vocês entenderam aí? Se não entendeu de ácido, vai entender de vender laranja. Então, pronto. Certo, pessoal? Deixa eu ver se eu entendi. Se maior que 50% é forte. Se for entre 5 e 50% é moderado. Se for menor que 5% é fraco. Beleza? Bata um print disso aí que é o que vocês precisam saber. Se o grau de ionização, que é esse alfa aqui, ó, for maior que 50%, o ácido é forte. Se for entre 5 e 50%, ele é moderado. Se ele for menor que 50%, ele é um ácido fraco. Isso aí.
Mas eu pergunto, toda vez eu tenho que fazer essas contas? Na verdade, não. Existe uma forma, um esquema que facilita a classificação. Se eu tiver a conta, melhor, que eu consigo comparar a força do ácido. Mas se eu não tiver a conta para fazer, se eu não tiver os valores, eu consigo usar o seguinte esquema. Para os hidrácidos, eu só tenho, galera, basicamente esses seis hidrácidos: HCl, HBr, HI, HF, H2S, HCN. Só esses seis. Dá para decorar seis, pessoal? Dá ou não dá? Aí, professor, decorar, isso é tão anos 50. Pois é, decore. HCl, HBr, HI, HF, H2S, HCN. Esses três primeiros, pessoal, que são os halogênios, ó, HCl, HBr, HI, são ácidos fortes. O HF é um ácido moderado. O H2S e o HCN são ácidos fracos. Beleza? Esse aqui é o decorebinha. Show? Professor, quer dizer que sempre que eu botar HCl em água vai liberar mais de 50%? Vai. Sempre que eu botar HF vai ficar entre 5 e 40, 40, 5 e 50%? Vai. Sempre que eu botar H2S ou HCN vai dar menos de 5%? Vai. Beleza? Todo mundo entendeu? Sim ou não? Para os oxiácidos, usamos uma fórmula. Isso aqui é a mais fácil. Oxiácido. Eu vou pegar o número de oxigênios da minha molécula. Eu vou subtrair pelo número de hidrogênios. Só isso. Certo? Por exemplo, H3PO4. H3P. Não. Da peba. H2 SO4 HNO3 E aí, quanto é que dá 4 menos 2? Ó? 4 oxigênios menos 2 hidrogênios. 4 oxigênios menos 2 hidrogênios, me digam aí. Quanto é que é 4 menos 2? É 2. Quanto é que é 3 menos 1? É 2. Quanto é que é 0? Quanto é que é 1 menos 1? É 0. Pegar aqui o HClO2. Quanto é que é 2 menos 1? É 1. Entenderam como é que eu faço a conta, sim ou não? Isso é a coisa mais besta do mundo. Pega os oxigênios e subtrai pelos hidrogênios. Entenderam isso? Yes or not? Então, pessoal, se esse valor der 3, o ácido é muito forte. Se ele der 2, o ácido é forte. E aqui eu faço um adendo. É a mesma coisa. Normalmente, os dois são classificados como ácidos fortes. Tanto se der 3 como se der 2. Esse negócio de muito forte é só para dizer que é mais. Mas, normalmente, nos livros, nas provas, tudo é forte. Se for 1, eu vou dizer que um ácido é moderado. Por exemplo, HClO2, que deu 1, ele seria um ácido moderado. E esses aqui, ó, H2SO4 e HNO3, eu consideraria ácidos fortes, e esse aqui eu consideraria um ácido moderado. E se der zero, eu chamo de ácido fraco. Quem foi que deu zero? HClO. Esse cara é um ácido fraco. Beleza? Hidrácidos. HCl, HBr, HI é forte. HF é moderado. H2S e HCN são fracos. Oxiácidos. Se eu tiver a subtração dos oxigênios pelos hidrogênios igual a 3, é muito forte, igual a 2 é forte, igual a 1 é moderado, igual a 0 é fraco. Entenderam? Hein? Beleza. Resumindo, afi, macho, resumir ainda, olha o fluxograma. Os ácidos fracos, ó, se for.
Os ácidos. Quem são os fracos? Os hidratos são HCN, HF, H2S. Professor, mas HF não era moderado? É aquele negócio. É moderado, mas eu posso botar ele no grupo dos fracos. Mas ele é moderado. Certo? Esse cara é moderado. Se for oxiácido, NO-NH tem que ser entre 0 e 1. Os ácidos fortes, os hidrácidos, quem são? HCl, HBr, HI. E os oxiácidos, NO-NH, entre 2 e 3. Aí são fortes. E aqui são fracos. Beleza? Então batam um print desse fluxograma para facilitar a vida de vocês. Ah, um adendo. Todo, ó, você quer todo ácido orgânico é fraco. Aí aqui eu dou um toque para vocês. Por que é que não tem nada a ver com corrosão? Eu, aluno de química na faculdade, lá na UFC, todo ácido orgânico é fraco. Sem querer, deixei cair um ácido chamado metacresol na minha mão. Tava fazendo aula de química têxtil, tava fazendo desbotamento de tecido. Na hora que caiu, eu botei debaixo da pia e o couro foi junto. É sério. Foi tipo assim, tuco, ardeu e o couro foi. Certo? Mas não foi assim, filme dos Jogos Mortais, onde saiu a pele e ficou os ossos aparecendo. Saiu o corinho e ficou vermelho. Sabe quando você tem uma queimadura que estoura a bolha? Aquela pedacinho da tua pele, da tua mão vermelhada. Beleza? Sobre a classificação dos ácidos, é isso. Vocês entenderam? Classifico quanto à presença de oxigênio, classifico quanto ao número de hidrogênios ionizáveis, classifico quanto à força do ácido. Show de bola? Posso seguir ou vocês querem que eu volte a um ponto que ficou dúvida? Se for dúvida por distração, depois vocês assistem. Mas se for dúvida de não entendi, eu volto. Dou-lhe uma, dou-lhe duas. Bora. Como assim? Ah, sobre classificação é isso. Agora falta aprender a dar nome. Como assim? Saber nomear os ácidos. A nomenclatura dos ácidos. Professor, tem esse negócio de nomenclatura de ácido? Tem, galera. Por que é que eu chamo o HCl de ácido clorídrico? Por que é que eu chamo o H3PO3, H3PO4, de ácido fosfórico? Por que é que eu chamo o H3PO3 de ácido fosforoso? Por que é que eles têm esses nomes? Por que é que o cara que está na quiboa é o ácido hipocloroso? Certo? Vamos entender isso? Tá bom, manda brasa. As regras da nomenclatura, pessoal, são diferentes para os hidrácidos e para os oxiácidos. Beleza? São coisas diferentes. Para os hidrácidos, a regrinha é essa aqui. Ácido mais elemento mais hídrico. Pessoal, isso aqui dos hidrácidos, quando alguém erra na prova, eu tenho vontade de tacar minha cabeça na parede, eu juro por Deus, porque é só isso. Ácido mais elemento e completa com o sufixo hídrico. Por exemplo, que elemento é esse aqui, pessoal? Cloro. Ácido clorídrico. Clorídrico. Pega o radical do elemento. Clorídrico. Que elemento é esse, pessoal? Bromo. Ácido bromídrico. E esse aqui é o flúor. Professor, não sei os elementos de cabeça, não. Olha na tabela periódica. Ácido fluorídrico. Que elemento é esse, pessoal? Iodo. Alguém fala no áudio aí para mim qual é o nome desse ácido? Ácido. O quê? O iodo. Pode falar engasgado mesmo. Tenho vergonha, não. Iodrico. Iodídrico. Iodídrico. Certo? H2S. Que elemento é esse? Enxofre.
Então é o ácido enxofídrico, né? Não é não? É o ácido sulfídrico. Olha a pegadinha. Galera, enxofre em latim é sulfur. Sim, ó. Sulfur. Por isso que o elemento dele na tabela periódica é um S, não um E de enxofre. Certo? Beleza? Então é sulfídrico. E esse CN aqui, hein? É o grupo ciano. Então é o ácido cianídrico. Pessoal, é só colocar hídrico no final. Beleza? E basicamente eu só tenho esses seis. Tem muito mais que isso, não. Vocês entenderam como é que eu faço a nomenclatura de hidrácidos? Hein? Yes or not? Agora vamos endoidar. É aqui que eu gosto. Moleza. Para os oxiácidos, complica mais um pouquinho, pessoal. Mas é tranquilo. Para iniciar, temos que aprender, decorar, decorem os oxiácidos padrões. Professor, tem outra forma? Tem, pelo número de oxidação. Eu não ensino isso na minha aula, mas é possível fazer. Quem tiver alguma, quiser aprender como é que faz, bota no YouTube. Paulo Valim, nomenclatura de ácidos. É, ele mostra lá pelo método do Knox. Eu prefiro esse. Vocês vão decorar cinco elementos. Certo? H2SO4, que é o ácido sulfúrico. Volta aqui. Mariana! Só um minuto aqui. Fecha aqui a porta, amor, por favor. Minha filha canta na mica aqui na televisão. Pois é, qual o esquema, pessoal? Da mesma forma que os hidrácidos terminam com hídrico, os oxiácidos padrões, terminam com final ico. Beleza? Então, H2SO4, que elemento é esse, pessoal? É o enxofre, né? Que é o sulfur. Não era o ácido sulfídrico? Agora é o ácido sulfúrico. Olha o finalzinho que mudou, ó. Sulfídrico, sulfídrico. Percebeu aqui o final hídrico, ó? Hídrico para ico, sulfúrico. Todo mundo percebeu isso? A mudança do sufixo? Sim ou não? Que elemento é esse? Nitrogênio. Nitro, ácido nítrico. Que elemento é esse? Carbono. Ácido carbônico. Que elemento é esse? Cloro. Ácido clórico. Que elemento é esse? Fósforo. É outro elemento pegadinha. O fósforo começa com P, porque ele vem desse nome aqui, ó. Fósforos, com pH. Beleza? Então, que tem fósforo, ácido fosfórico. O ácido ácido, desculpem aí. Entenderam, galera, como é que eu fiz a nomenclatura desses caras aqui? Filha, por favor, fecha a porta aqui. Certo, pessoal? Entenderam? E aí, galera? Beleza. Decorem esses aqui. Na verdade, decorem, mas vocês não vão precisar decorar, porque vocês estão com a bênção dessas provas online aqui, pelo amor de Deus. Então, podem no canto. Anotem para vocês consultarem isso de forma fácil, para não ter dor de cabeça na hora da prova. Vou até que passar a sala para vocês, me perdoem. Vou ter que passar. Decoraram? Pegaram esses cinco aqui? Show, né? Esses são os ácidos padrões. Normalmente em sala, eu brinco que tatuo ele no braço, faz de tatuagem de rena, porque eu não posso tomar na hora da prova. Os outros oxiácidos, a nomenclatura deles vai derivar desses caras. Por isso que eu quero que vocês peguem bem ele. Certo? Ó. Os outros oxiácidos são nomeados utilizando os padrões como base e vendo a variação de oxigênios em relação ao oxiácido padrão. Por exemplo, pega o HClO3. Esse cara é o ácido padrão.
Então, qual é a nomenclatura dele? Ácido clórico. O final é ico, porque é o padrão, beleza? Você pegar o HClO4, qual é a diferença dessa molécula para essa? Essa molécula de cima tem um oxigênio a mais. Então, quando tem um oxigênio a mais, pessoal, mais de um oxigênio, eu vou usar o seguinte esquema, ó. Pegar um prefixo antes do elemento, que é o per, mas o sufixo se mantém. Então, é o sufixo per e o prefixo per e o sufixo ico, certo? Vai ficar ácido perclórico. O HClO2, qual a diferença dessa molécula para essa? Um oxigênio a menos. Menos um oxigênio. Eu vou mudar o sufixo agora. Só o sufixo, não tem prefixo nenhum. O sufixo sai de ico e passa a ser oso. Então é o ácido cloroso. E o HClO, em relação ao padrão, ó, desse para esse, diminuíram dois oxigênios. Então, quando eu tenho uma redução de dois oxigênios, eu uso esse esquema. Boto um sufixo, ipo, um prefixo, e mudo o sufixo também para oso. Perceba que sempre que é menos que o ácido padrão, muda o sufixo para oso. Ó. Quando é muito menos, é que eu boto um prefixo, ipo. E acima do padrão, eu coloco só um prefixo, per. Então perceba que os prefixos. É, bugou minha mente. KKKK. É por aí. Essa parte é um pouquinho complicada. Vamos de novo. Fica hipocloroso. O que é que eu posso dar de dica aqui, galera? Divide isso aqui no meio, ó. Percebe que do padrão para cima, o sufixo é sempre ico, ó. Do padrão para baixo é sempre ioso. Certo? O que é que muda? Os extremos. Olha o extremo aqui, ó, com prefixo per. Olha o extremo aqui, ó, com prefixo ipo. Certo? Então, os extremos têm prefixos, mas os internos não têm. Do padrão para cima, o sufixo é ico, do padrão para baixo, o sufixo é oso. Beleza? Entenderam isso? Professor, eu não entendi. Você não entendeu como fazer ou você não entendeu nada do que eu falei? Porque se você não entendeu como fazer, só vai com o treino. Por exemplo, HNO3. Esse aqui é o padrão. É o ácido nítrico. Ácido nítrico. Quando eu pego HNO2, desse aqui, ó, pro padrão, tem quantos oxigênios de diferença? Me digam aí. Desse pro padrão, tem quantos? Um a menos ou um a mais? Um a menos. Então, é do padrão para baixo. Do padrão para baixo, muda o prefixo, o sufixo. Então, esse aqui é o ácido nitroso. Ácido nitroso. Isso. Mudei ico para oso. E o HNO? Nem existe, mas vamos dizer que ele existe. O HNO. Da cá para cá, quantos oxigênios a menos? Dois. É o extremo para baixo, não é não? Então, seria o ácido hipo nitroso. E o se existisse o HNO4? Se existisse o HNO4, não é mais um oxigênio comparado ao padrão, ó, O3, O4? Então seria o ácido pernítrico. Professor, como é que eu faço com um negócio desse? Treina, meu filho. Treina, treina bastante. Faz questão. Beleza? Posso seguir, pessoal?
Beleza. Esse aí complicou um pouco, mas é só treinar. O lockdown já entendeu o esquema do processo. Tem que treinar, meu irmão. Tem que treinar. Se não treinar, mesmo podendo pesquisar na hora da prova, o caboclo se enrola. Só pegar, bota no Google aí, nomenclatura de ácidos. Tem uma penca de questão para vocês fazerem sobre isso. Exatamente, treinar. Para finalizar essa parte de ácidos, vamos ver só algumas aplicações para a gente entrar em base e finalizar a aula, tá bom? Ó, ácido fluorídrico eu uso para marcar vidro, tão corrosivo que ele é. Ó. Quem assistiu Jogos Mortais, eu acho que os 5 ou foram os 6, tem uma cena lá que o cara é partido no meio pelo ácido. Eu adoro Jogos Mortais. É, entra umas agulhas de ácido nele. É ácido fluorídrico. Também tem um assassino em série aí dos Estados Unidos que jogava o pessoal no tambor de ácido fluorídrico. Porque ele matava, que era pra sumir com os corpos, porque corrói os ossos. Aí não sobrava mais nada, né? Ácido fluorídrico. Esse aqui, galera, é um ácido que eu tenho medo de trabalhar. Que ele corrói osso, é complicadinho só se queimar com ele. Mas dá, sabe? Ele marca vidro, tá bom? Ácido clorídrico, todo mundo tem no bucho. Digestão. Ácido sulfídrico. Quem já sentiu cheirinho de gambá? Ou ovinho podre? Ou aquela feijoada depois de fermentar no bucho? Ácido sulfídrico. Certo? Aquele cheirinho de coisa estragada. Ácido cianídrico. Ou mandioca. Quem já comeu maniçoba aqui? Quem de vocês já teve essa experiência maravilhosa de comer maniçoba? Vocês sabem o que é maniçoba, pelo menos? Maniçoba, galera, é tipo uma feijoada do Pará, do Norte, lá da Amazonas. Você pega a mandioca braba, que é essa aqui, e você cozinha por 7 dias. É 7 dias cozinhando direto para tirar todo o ar. É gostoso, viu? Parece feijoada. É muito gostoso. Se você não cozinhar por 7 dias, ela fica tóxica, ela é venenosa. É o ácido cianídrico. A minha curiosidade sempre foi: como é que descobriram que tinha que cozinhar por 7 dias? Vai morrendo, né? Prova aí, meu irmão. Um dia, ficou doente, bota o outro com 2. Eu quero saber quem foi que provou com 6 dias. Mas é isso aí: você tira esse ácido cianídrico, ele está presente na mandioca braba, certo? E é venenoso. Gás carbônico, água com gás. Você joga CO2 na água, você forma ácido carbônico. E ácido fosfórico está presente na Coca-Cola. Por que que a Coca-Cola causa osteoporose, professor? Porque o ácido fosfórico compete com o cálcio. Aí ele sequestra o cálcio que iria para os ossos. Aí ele não vai, não é que ela corrói o osso. Ela impede que o osso se forme bem. Aí consumo excessivo de Coca causa osteoporose. O ácido acético tá no vinagre. É gostosinho. E só. Beleza, acabou, né? Calma. E as bases? São ácidos e bases que a gente vai ver hoje. Ixi, já ia esquecendo. Pois vai logo o homem. Falta 25 minutos para acabar a aula. Relaxa que as bases são tranquilas demais. Sei. Para começar, vamos definir o que é uma base. Base de arrênios é toda substância que em água dissocia, liberando como único ânion o íon OH-. Diferente do ácido, que vai liberar como único ânion o H+, a base, o ácido é H+, a base é o OH-. As outras definições eu vou passar batido. Certo? Toda substância que em água dissocia, olha a diferença, dissocia porque é um composto iônico, dissocia porque é iônico, as ácidos ionizavam, liberando como único ânion o OH-. Peraí, aqui está escrito dissocia. Por que dissociar e não ionizar? Eu já expliquei. Porque as bases são compostos iônicos. E os compostos iônicos se dissociam, pois não há ligação covalente para ser quebrada. Ah. Olha, então, olha as reações. Base, ó, NaOH em água, formou Na+. Certo? E OH-. Quem é o ânion? Ânion, carga negativa, o único liberado, OH-. Se eu pegar, por exemplo,
Ah, CA, CL, OH. Aí eu libero CL menos, OH menos. Isso é uma base? É não, porque liberou também CL menos. Então não é base. Base é só o OH menos que é liberado. Outra reação, PbOH4. 4OH-. O único ânion que foi liberado foi o OH-. Perceberam aí, pessoal? Diferente dos ácidos, bases, OH-. O único ânion que é liberado. Show? Posso ir? Retornante. A rocha, aí tá aprendendo com lockdown. Joguinho. Algumas características das bases são sabor astringente. Já comeram banana verde? As perguntas são maravilhosas. Já comeram banana verde? Banana verde tem sabor astringente, ela é amarga. Já comeram chocolate 80% cacau? Você bota na boca, ela faz assim, ó. Dá uma travada na boca. São sabores astringentes, são alcalinos, tá bom? Cacau 90%, banana verde. Reage com gorduras. Como é que você faz a banana maçã, ela verde? Pronto. Não dá uma amarguinha na boca? Uma travadinha? Ó, reage com gorduras. Tem uma reação, que é a reação de saponificação, que eu pego soda cáustica, que é uma base, e reajo com banha, com gordura, e eu faço sabão. Você pega óleo de cozinha, você taca soda cáustica, que é uma base, é a base com a gordura do óleo, faz sabão. Certo? Barrinha de sabão. Formam soluções eletrolíticas, igual lá os ácidos. As não dissociam, né? Na+ e OH- que libera, carga positiva, carga negativa. Então, forma soluções que conduzem eletricidade, eletrolíticos. Da mesma forma dos ácidos, tá bom? Já quando eu vou para o indicador, ó, pH 14, que é alcalino básico, é azul. Então, ele colore de azul o papel indicador de tornassol. Ele vai ficar azulzinho. O ácido fica vermelho, a base fica azul. Beleza? Percebam que basicamente é a mesma coisa. O sabor é astringente, o ácido é azedo. A base é astringente amarga, o ácido é azedo. O ácido colore de vermelho o papel, a base colore de azul o papel. Beleza? Também tem que classificar, né? Tem sim. E as bases podem ser classificadas quanto ao número de hidroxilas liberadas após a dissociação. Só que, galera, isso aqui é muito fácil. No ácido, não tinha aquele negócio dos oxigênios que eu tinha que olhar a estrutura, não era? Nas bases, não. Eu só preciso olhar quantos OH tem. Tem quantos OH aqui? Um. Então, ela é uma monobase. Aqui tem quantos, ó? OH2. Vocês entendem que o parêntese aqui é para esse grupo, né? É o 2 que está fora. Tá dizendo que tem dois grupos OH. Todo mundo entende isso? Esse parêntese aqui está dizendo que tem dois grupos OH. Então, se tem dois OH, quando dissociar de base. E aqui, pessoal, tem quantos OH? 3. Tribase. E aqui, 4. Tetrabase. E se tivesse 5? Pentabase. Se tivesse 6? Hexabase. E se tivesse 10? Decabase. Existe? Existe não, mas estou exagerando para ver se vocês entendem. Certo? Beleza? Pensa no Brasil, cara. Dica, de né, bi, né? Mas do tri para frente vale tricampeão, tetracampeão, pentacampeão. Certo? Igualzinho um ácido. Mesmo raciocínio, só que mais simples. Já que todas as hidroxilas sempre vão ser liberadas, caso haja dissociação. Se teve dissociação, todas vão ser liberadas. Não tem esse negócio de ter uma hidroxila que não vai. Não, não vou. Ela vai. E tem como não ter dissociação? Tem sim, pessoal. Se a base for fraca, a dissociação é pouca. Em alguns casos, praticamente não há dissociação. Que é o caso das bases insolúveis. Por exemplo, hidróxido de magnésio. A gente toma lá no leite de magnésio. Uma base insolúvel. Então, também dá para classificar quanto à força.
Existe base fraca e base forte. Existe. Sim, e sim. Dá para aplicar o mesmo raciocínio, mas aquela tabela de classificação não se aplica. Aquela que eu penso, ah, se eu dissociar acima de 50% de hidroxilas, eu tenho uma base forte. Se eu dissociar entre 5 e 50, eu tenho uma base moderada. E se eu dissociar menos de 5%, eu tenho uma base fraca. Esqueçam essa tabela para as bases. Ou você tem uma base forte, ou você tem uma base fraca. Se não existe base moderada. Certo? É o mesmo esquema. 20, jogo lá, libera 19. Isso vai dar 95% mais ou menos. Eu tenho uma base solúvel, ou seja, uma base forte. O que é uma base solúvel? É uma base que, quando eu coloco em água, ela se dissolve completamente, ou quase completamente. Essa vai ser uma base forte. Por exemplo, vocês já lavaram banheiro com soda cáustica? Quem foi que já botou soda cáustica no aparelho sanitário? Hein? Quem foi que já fez isso? Das mulheres aí. Ou dos homens? Eu. Natália, não dissolve no instante em água, né? Você mexe ali um pouquinho, ela desmancha todinha. Ainda esquenta. Não é não? Tu teve trabalho para desmanchar? Não, sai uma amarela e a sujeira que ela tá limpando, mulher. Quer saber se ela desmancha na água. Hein? Desmancha ou desmancha? Desmancha. Por quê? Porque ela é uma base solúvel. Então ela vai ser uma base forte. E normalmente você não usa soda cáustica para limpar aparelho. É melhor usar o ácido muriático, viu, pessoal? A gente usa soda cáustica para desentupir pia e bueiro, ralo. Por quê, professor? Porque ela reage com gordura. E as bases que não reagem com gordura, normalmente as pias entopem por causa de gordura e matéria orgânica. Aí a base, a soda cáustica, vai lá e Professor, consegue. eu uso o ácido muriático. Ácido muriático para limpar. Soda cáustica é um pozinho, umas escaminhas brancas que você usa também. Certo? Entendam, se a base for solúvel, ou seja, se eu conseguir pegar essa base, colocar em água e desmanchá-la, dissolvê-la, ela vai ser uma base forte. Acabou-se. Se for uma base insolúvel, esse grau vai ser pequeno. Certo? Vai liberar só uma, eu vou ter ali 5%. Mais ou menos, vai ser uma base fraca. É o vendedor de laranja. Só que aqui não tem aquele que vende marromeno, não. Ou o caba vende muito, ou o caba vende pouco. Certo? Para as bases, pessoal, é bem facinho de eu identificar, sem fazer conta, quem são solúveis e quem são insolúveis, porque são poucas as bases solúveis, certo? Como é que eu vou identificar, professor? O esquema é esse. Vocês entenderam a tabela periódica, né? Quando eu falo família 1A e família 2A, vocês sabem o que eu estou falando, sabem? Sim ou não? Pronto. O que é uma base, pessoal? É o OH ligado a quem? A um metal. Seja Na, seja o cálcio, CaOH, seja o chumbo, BbOH4. Certo? É um OH ligado a um metal. Se esse metal for da família 1A ou 2A, com exceção do magnésio e do berílio, com exceção do MgOH2 e do BeOH2, todas elas são bases fortes. Se são bases fortes, são bases solúveis, certo? Exemplo, quem é que já tomou leite de magnésia? Leite de magnésio é feito de hidróxido de magnésio, por isso tem aquele formato leitoso, porque ele não está solubilizado em água. Beleza, pessoal? Ele tem aquele jeitinho dele, porque ele não está solubilizado, ele é uma suspensão de hidróxido de magnésio. Beleza? E o resto? O resto todinho de metade da tabela periódica vai formar base fraca. Entenderam, galera? Então eu vou olhar se o meu metal está na família 1A ou 2A. Se ele tiver, ele vai ser uma base forte solúvel. A não ser que seja o magnésio ou o berílio. E o resto é fraca. Isso aqui tudo é fraco, ó. Magnésio, berílio e o resto. É tudo fraco. Certo? Entenderam?
Sim ou não? Yes or no, people of my heart. É tranquilo. É sim. Para finalizar, pessoal, vamos aprender a fazer a nomenclatura dessas bases. Vixe, tava bom demais. Esse negócio de nomenclatura deu um nó na cabeça do pessoal aí lá em ácido, né? Relaxe, que também é fácil para base. Mas é fácil mesmo. Para as bases, pessoal, que possuem cátions de inox fixo, aquele metalzinho lá, não é sempre o metal? Na, Mg, magnésio, Ca do cálcio, Ca do potássio, é sempre o metal. Se ele tiver um inox fixo, o número de oxidação dele não mudar, professor, que diabo é o número de oxidação? Se preocupe não, meu filho. Se ele tiver um inox fixo, a regra é essa, ó, hidróxido mais o nome do cátion. Que cátion é esse aqui, pessoal? Sódio. Qual é o nome dessa base? Hidróxido de sódio. Ca, pessoal, é o cálcio. Qual é o nome dessa base? Me respondam aí no áudio. Hidróxido de quê? Hein? Esse elemento aqui é o cálcio. Não, mulher, isso é o cálcio. Não é o carbono, não, é um metal. Cálcio, hidróxido de cálcio. O alumínio. Hidróxido de alumínio. É difícil? Sinceramente, é difícil. KOH, que elemento é esse aqui? Potássio. Hidróxido de potássio. Percebam que não tem nem radical nem nada. É o nome do elemento do jeito que ele está escrito na tabela periódica. Certo? Agora, para aquelas bases que têm um nox variável, a regra muda um pouquinho, mas não é muito, não. Certo? Eu tenho que colocar no final o nox em número romano. Aquele número que 1 é I, 2 é 2I, 3 é 3I, 4 é IV. Vocês lembram disso, né? Por exemplo, FeOH2. Qual é a carga, o nox desse Fe? É 2. Desse ferro. É 2 mais. Então, ele é o hidróxido de ferro 2. Aqui embaixo, FeOH3. Lembra lá que quando eu falei de ligação iônica para vocês, eu ensinei para vocês uma coisa chamada regra do X, que é se número vem para cá para carga? Sim ou não? Vocês lembram disso? Regrinha do X, essa carga vem aqui. Pois é. Como é que eu sei que esse Fe tem carga 3? Porque eu estou vendo aqui, ó, 3. Como é que eu sei que esse Fe tem carga 2? Porque eu estou vendo aqui o 2. O que é que eu faço? Eu coloco a carga aqui, o nox. Nox também, pessoal, é a carga, viu? Fe, hidróxido de ferro, 2. Hidróxido de ferro, qual é a carga? 3. E esse aqui? CuOH. Galerinha, isso aqui, ó. Se não tem nada, tem um. Esse um tá onde? Tá aqui, ó. Hidróxido de cobre, 1. Porque só é a carga 1. E esse aqui de baixo? Esse 2 vem para onde? Esse 2 vem para cá. Vai ficar hidróxido de ferro de cobre quanto, pessoal? Hidróxido de cobre 2. Mas como é que eu vou saber se o cátion tem nox variável? Por enquanto, nós vamos considerar que os metais de transição apresentam nox variáveis. Certo? Normalmente, aqueles metais são no grupo B da tabela periódica, vão ter nox variável. Show de bola? Ou seja, se for metal de transição, eu vou ver o nox para saber a nomenclatura. Isso aí. Vocês entenderam? Nomenclatura de base? É difícil? Sim ou não? Preciso voltar lá? Hein? People. Preciso voltar lá? Eu volto. Mais ou menos. Então vou voltar. Vamos sair daqui com tudo no mais. Tem alguém fazendo bife aqui que tá com cheiro de carne assando, rapaz. Não é minha esposa, não, infelizmente. Ó. Hidróxido de nome do cátion. Que cátion é esse? Sódio. Hidróxido de sódio. Que cátion é esse? Cálcio. Hidróxido de cálcio.
cátion é esse? Alumínio. Hidróxido de alumínio. Que cátion é esse? Potássio. Hidróxido de potássio. Tranquilo aqui, Natália? É só o nome do cátion. Certo? Para as bases que o NOX muda, que são aquelas que são metais de transição, como o ferro, por exemplo, que é um metal de transição, eu vou olhar aqui, ó, para o número de hidroxilos. Eu vou lembrar da regra do X. Esse número aqui, ó, ele vem para cá. Então, qual seria a carga desse ferro? 2 mais. É o ferro 2 mais. Certo? E aqui, ó, embaixo, se é 3. Esse número vem para cá. Seria o ferro 3+. Você percebeu que eu tenho o mesmo elemento com duas cargas diferentes? Uma com carga 2+ e uma com carga 3+? Sim ou não? Professor, a minha dúvida é só em Ah. saber quando é que ele é NOX, entendeu? Para saber quais são os elementos que são os NOX. Eu estou me confundindo só Você de vai ter algumas figurinha. pistas. Você vai ter algumas pistas. A principal delas é a seguinte: tabela periódica. Você não tem mais ou menos esse desenho aqui da tabela periódica, né? É mais ou menos isso aqui? Tabela periódica? Você tem aqui É família 1, assim família mesmo. 2, 3, 4, tananã. Esses aqui são os que eu chamo de metais de transição. Certo? Que são os grupos de transição. Esses aqui do meio, ó. Normalmente, esses caras têm um NOX variável. Certo? São só eles? Não. Mas vocês podem considerar nessa disciplina que somente eles vão ter o NOX variável. Certo? Fechou? Então, quando você vê o elemento, por exemplo, MN, que diabo de elemento é esse? É o manganês. Eu vou olhar na tabela periódica. Meu Deus, cadê o manganês? Cadê o manganês? Cadê o manganês? Manganês, meu filho, apareça. Tá aqui o manganês. Tá nos metais de transição? Tá no grupo B? Então ele vai ter NOX variável. Então eu tenho que lembrar de colocar a carga nele em número romano. Por exemplo, eu tenho um MnOH2. Então vai ser o hidróxido de manganês 2. Certo? Aí tu tem um elemento lá. É o. Deixa eu pensar. Bora. Sal de potássio, magnésio, cálcio, berílio. Berílio. Cadê o berílio? Cadê o berílio? Berílio, berílio, meu filho, apareça. Tá aqui o berílio. Tá no metal de transição? Tá não. Então é só hidróxido de berílio. Não precisa se preocupar com NOX, porque ele não vai ter NOX variável. Entendeu? Berílio H2. Você vai botar só hidróxido de berílio. E no manganês, que é metal transição, hidróxido de manganês 2. Beleza? Entenderam, pessoal? E aí, Zornote? Finalizar. Show de bola. Entendeu, Natália? Tá tranquilo agora? Mas para identificar aqui quem são os de transição. Beleza. Isso aí. E agora, para finalizar, vamos dar umas aplicações das bases. Hidróxido de sódio, que é a soda cáustica, eu já falei, se usa para limpeza, certo? Ela é muito boa para destruir tecido vivo, certo? Corroer gorduras, essas coisas. Hidróxido de cálcio, pessoal. O hidróxido de cálcio é colocado no cimento, certo? Ele é colocado no cimento para ajudar a secar no processo de secagem. Ele também é usado para pintar a parede. Quem foi que já pintou parede com cal aqui? Fez a boa e velha caiação. Já pintaram parede com cal? Bem, o que é que você faz? Você vai lá no depósito, você compra. Seu moço, me dê um saco de cal. Ele vai te vender um saco cheio de um pó branco dentro. Esse pó branco é o CaO, ou cal viva, certo? Aí você pega esse cal e joga na água. Quando você joga isso dentro da água, ele vai virar o CaOH, que é o hidróxido de cálcio. Aí você pega isso aqui e passa na tua parede. Ela fica branca.
Certo? Porque quando seca a água, ela volta a virar KOH, cal. Aí você caiu a parede, pintou de branco. Esse é o processo de caiação, tá certo? Hidróxido de magnésio. Um remédio, leite de magnésio. Suspensão, porque o magnésio é insolúvel. Eu lembro da exceção. Grupo 1 e grupo 2, com exceção do magnésio e do berílio, certo? São bassolúveis. Ou seja, magnésio e berílio são insolúveis. Você tem suspensões dele. Pronto, galera. Finalizamos. Usar-se as bases. Faltam os sais e os óxidos. Espera aí. Deixa para a próxima aula. Certo? Vamos exercitar agora. Pessoal, não vai dar tempo de fazer exercício, mas tá aí o exercício para vocês, ó. Escreva os nomes dos ácidos. Já vai ficar gravado aqui para vocês fazerem. Vocês pausam lá o vídeo. Associe corretamente as duas colunas. Classificar. Esse ácido aqui, ó. Ele é hidrácido monoácido forte. Ele é oxiácido monoácido fraco. Certo? Entre as bases dadas a seguir, indique quais são praticamente insolúveis em água. Aí você vai ver. O KOH, potássio. Potássio é da família 1A. Se é 1A, é solúvel. Magnésio é da família 2A, mas a exceção é o magnésio. Então, magnésio é insolúvel. Alumínio não é do grupo 1 nem do grupo 2. Então, ele é insolúvel. Vou colocar. Aí, dada a seguinte nomenclatura: hidróxido de ferro 2, hidróxido de cobre 1. Esquece esse ferroso e esse cuproso, eu não expliquei. Então, pega só o ferro 2 e o ferro 1, tá bom? Magnésio, potássio, chumbo 4, chumbo 2. Escreva as fórmulas das bases e classifique de acordo com o número de hidroxilas. É isso aí, galera. Obrigado pela atenção de vocês. Hoje eu consegui até o slide final. Olha que maravilha. Então, é isso aí. Alguma dúvida, galera? Projeto de extensão. Deixa eu botar aqui a chamada de vocês. Cadê? Projeto de extensão, pessoal. Bruna, P1. São 10 questões. São 10 questões, 8 objetivas. 8 objetivas, 2 dissertativas. As 8 objetivas somam até 6 pontos e as 2 dissertativas de escrever somam 4 pontos. Eu vou escrever, vai, vocês escrevem o nome de vocês, tá bom? Vai. Pessoal, projeto de extensão. Eu vou tentar não, porque eu não posso fazer nada. Eu vou orar, meu notebook ficar pronto até sexta-feira. Foi sexta-feira ou foi sábado que a gente combinou? Sexta, não foi? Professor, Isso. sexta-feira é a Sexta-feira Santa. Não pode É estudar, mesmo. não. Não, então pronto. Não vai dar tempo, não. Vamos deixar para a próxima semana. Na próxima sexta, então. A gente faz essa aula. Vocês têm tempo, tá bom? Vocês têm até o final do semestre para entregar esse trabalho. Que é naqueles moldes lá que eu passei para vocês. Vocês gostaram da ideia? Não precisa mais gravar vídeo, tá bom? Vocês batem fotos e fazem um relato de experiência. Com pelo menos um depoimento. Eu acho que fica interessante e fica menos trabalhoso. E eu consigo divulgar mais. Eu consigo pegar todos os relatos de experiência de vocês e colocar num PDF só. Aí o pessoal vê que vocês produziram mesmo. Enquanto que vídeo vai ficar muito limitado. Eu tenho que pegar um vídeo no máximo, um vídeo pequeno, cortado ainda. Certo? Simone Augusta. Então é isso, pessoal. Boa noite para vocês. Ah, e eu passo a AP1. Mas provavelmente. Vocês só vão pegar na AP1 até essa disciplina, até essa matéria de hoje. Sais e óxidos, sais e bases, ácidos e bases. A AP1 vem até aqui. Mas a gente continua nas próximas aulas com conteúdo, tá bom? Porque não dá para me parar agora, porque a AP1 de vocês ainda falta um mês, mais ou menos. É dia 7 de. É dia 7 de maio. A AP1 de vocês. Então não. Não rola de parar agora para se preparar só para a P1. Você quer falar alguma coisa, Simone? Você levanta a mão?
Ou foi sem querer? Sem querer. Tá bom. Então é isso aí, galera. Boa noite pra vocês. E até terça-feira que vem.